Olha lá, Ercílio. Galerinha, Floripa, ponte. Estamos passando pela ponte de Cobra Padre Florianópolis, um dos cartões postais mais visitados. Floripa, galerinha, barco dos pirata. Passeio. Vanilda viagem. Meu AP vai aparecer, vai rolar muito. Galerinha, se inscreva no canal, ative as notificações pra não perder os próximos vídeos, galerinha. Viagem pro Beto Carreiro, primeira vez no Beto Carreiro, andando em todos os brinquedos. O Vira, como que é, o Rebolo? Não? Acho que é isso aí, galera. Se inscreva no canal, ative as notificações. Deixe seu comentário. Ative as notificações. Olha aí, galera, vai chover ainda. Olha lá, galera. Pode entrar. Tá em casa, Santa Catarina Brusque, direção Floripa. Estamos aqui. Floripa. Olha lá, galerinha. Mercado principal, mercado. Isso aí, galera. Passeio de barco hoje, barco dos piratas. Se inscreva no canal, ative as notificações. O ônibus está lotado, galerinha. Próxima viagem, Beto Carreiro. Olha a ponte. Ponte de Floripa, galera. Olha o arco-íris. Olha lá. Isso é o amanhecer. Lá no meu apê. Me parecer. E aí, galerinha. Vamos passar na ponte. Por baixo ou por cima, já não sei, hein? Olha o barco do... Barco dos Pirata, galerinha. Barco dos Pirata. Passeio. Ô, oh, caminhão. Ô, oh, caminhão aí. Aí, galera. Aula de inglês. Barco dos Pirata, galera. Olha aí, dois. Florença da sua. De bater uma real. O sexo, cara.